Hey everyone, this is Truffman from Overclocking TV, and we are still live from the HWBOT World Tour here 2016 in Sao Paulo, Brazil. What we will do for the next 45 minutes pretty much is we will broadcast the official amateur workshop, but that will be in Portuguese. So that will be only in Portuguese for the next few minutes. The live chat will always, I will not enforce the broadcaster mode, so don't worry, you can always speak in English on the live chat if you have any questions. But all the next workshop for the amateur will be made in Portuguese. So I will switch back to what we can see right now. We have Alex, that is Dark Venom from Brazil, and one of the famous overclockers from Brazil, that is doing the workshop. We can see that I'm in the background right there. We will turn down a little bit down the camera for you guys to see what's happening. And you will also have the screen. So let me switch back to it. And once we know that Alex is ready, we will go for the live. So stick around. After this one, we will do the same workshop in English. So don't worry, it will be fine. Well, let me just switch back to the right sound. Então, and eu consigo alguns parâmetros, sem entrar na BIOS. Outra vantagem também é que no XTU eu posso acompanhar a temperatura real aqui. Posso também conferir, vamos supor, eu estou com 3.2 GHz, aumentei para 4 GHz, então eu quero ver se ele está estável. Ele já tem um programinha de benchmark aqui, que eu posso rodar e começa a estressar o processador. Se ele passar por esse teste, o seu overclock está estável. Então você pode usar o dia a dia. Você pode depois desligar a máquina, reiniciar, entrar na BIOS, colocar os parâmetros e deixar definitivo. Ou você só pode ligar a máquina e deixar só fazer o overclock só quando for jogar ou quando for usar o AutoCAD ou outra aplicação pesada. Então essa é a vantagem de usar o XCU. Tem muitos outros também programas de benchmark, programas que estressam o CPU, só que aí você precisa de um programa para você alterar o parâmetro da placa-mãe, outro programa para ver a temperatura e mais um para estressar o processador. Você precisa de três programas diferentes. E esse programa aqui ele foi criado o quê? Para ser uma forma didática para quem está começando. Então, todo processador Intel, esses parâmetros essenciais, que é o quê? Que é a base, a frequência de base, que é 100 MHz geralmente para Intel e 200 para AMD, mas isso varia de processador para processador. E eu tenho um multiplicador que varia também de processador para processador. Então a multiplicação entre o multiplicador e a velocidade do meu barramento, eu vou ter a velocidade, a frequência do meu clock, ou seja, 32 vezes 100. Eu tenho 3.2 GHz, que é esse processador. Vamos supor que eu quero fazer um overclock, eu quero subir para 4 GHz. O que eu posso fazer? Eu posso aumentar o multiplicador para 40, então 40 tem 4 GHz. Ou eu posso subir também a base também. Só que no Intel, até a quinta geração, o máximo que eu consigo subir aqui é 105. Então você fica meio limitado, porque 105 vezes 32, eu não consigo muita coisa. Isso no processador destravado. O barramento é melhor assim, para você fazer um ajuste fino, ou seja, você faz o grosso no multiplicador, 40. Ah, quero subir mais 50 MHz, então você tira a diferença de 50 MHz na base. A base também aumenta a frequência da memória, porque a base serve tanto como referência para o multiplicador do processador e referência do multiplicador da memória. Então, aqui ela está rodando a 1600. Ela está marcando 800 aqui porque DDR é o dobro. Então, se eu aumentar a base, meu clock base de 100 para 105, eu também vou aumentar o multiplicador daqui. Então, aqui vai aumentar. Em vez de 1600, vai estar 1640. Então, às vezes, muita gente faz over pela frequência base, mas não vê a memória. Pensa que o processador está travando, mas a memória que está travando. Então, tem que ver
Porque se você subir demais a frequência base, aí você tem que diminuir o número de multiplicadores da memória. Que aí você vai na BIOS e diminui o multiplicador. Então, eu vou primeiro, vou rodar o teste aqui em estoque, para ver qual é o desempenho. Então, se eu ver aqui em benchmark, um benchmark, ele vai começar a estressar meu processador. Vai fazer um monte de cálculo matemático para ver se o meu sistema está estável. Como ele está em estoque, ele vai passar. Passando, ele vai dar uma pontuação. Essa pontuação vai ser o quê? Vai ser o quanto de desempenho tem essa máquina. Então, ele vai dar uma pontuação. O próximo passo, a gente vai alterar os parâmetros e vamos subir para uns 4.2 GHz. Vamos subir 1 GHz a mais. E vamos ver se ele vai ficar estável ou não. E a diferença de desempenho sem overclock e com overclock. Alguém tem alguma dúvida? Não. Não, porque esse processador aí é 53 watts. Se eu vou fazer um over, vamos supor, aumentar 20% a minha tensão, ele vai aumentar 20% o meu consumo. Então, de 53 vai passar para 60 e poucos. Então, a vida útil tem muito mito, que muita gente fica com medo de queimar. Você não, aqui você, nesse programa, você pode acompanhar aqui, ó, a temperatura está 54 graus agora, 56. Se você não deixar passar de 80 em full load, você não vai degradar seu processador. Agora, se você deixar passar para 90, 95, aí você vai degradar um pouco o processador. Aí o processador que ia durar 10, 12 anos, ele vai durar 8 anos. Mas daqui 8 anos, o que vai valer esse processador? Não vai valer nada, porque você 8 anos atrás a gente tinha o Pentium 4. O Pentium 4 o pessoal faz o que agora? Faz chaveiro, né? Pega, mexe a boca e faz o chaveiro. Até quando você faz com nitrogênio, 5, 6 GHz, são vários anos para você degradar um processador. Então não tem tanto perigo. Então, ele funciona só com Intel a partir da segunda geração. Segunda, terceira, quarta, quinta e sexta. Tanto no desktop quanto no notebook também. Sendo Intel a partir da segunda geração. Se você tem AMD, tem um Overdrive, e tem, que você pode alterar os parâmetros. E tem outros programas, CineBench, que você pode estressar o CPU também. Mas esse teste aqui é o mais pesado que tem. Às vezes você roda o CineBench, ele passa no CineBench, roda o XTU, ele não roda. Ou seja, se você rodar o XTU e ele ficar estável, você pode usar aquela configuração 24 horas por dia que você não vai ter nenhum problema. Esse programa estressa muito. Está acabando mais alguns minutos. A goteira lá também? Vou botar as mãos. Está quase acabando. Poxa, não baixa. Aqui ele tem dois núcleos, hein? Então ele está fazendo, ele tem todo o processo de cálculo e está usando os dois núcleos. Se ele tivesse dois, ele tivesse quatro ou oito núcleos, ele faria esse processo mais rápido, porque a quantidade de cálculo é a mesma. Mais estresse igualmente. Ele deu 226 pontos. Ou seja, passou o teste, o desempenho dele deu 226. Agora vamos fazer um overclock. Então, eu disse, a base vai ser 100, vou ter que mexer no multiplicador. Uma tensão legal para começar é 1.2.
segundo DOS, você pode rodar com cooler stock e não vai ter problema nenhum. É uma atenção legal para começar. No cooler box, eu recomendo, no máximo, 1.27. Com cooler a ar mais top, 1.35. No water cooler, até 1.45. Aí, no extremo, aí você pode chegar até 2 volts com nitrogênio. 2 volts com nitrogênio. Aí você dobra a velocidade do processador. Mas aqui, eu vou começar com 1.2, que é para mim ter folga. Vou liberar toda a potência máxima da placa e toda a corrente máxima da placa. E aqui é o multiplicador. Eu já vou começar colocando 42. Eu posso aumentar só o primeiro multiplicador, que vai ser só o primeiro núcleo, ou eu posso aumentar nos dois. Aqui eu aumento só no 1, ou só nos dois. Mas o ideal é sempre usar os dois núcleos, porque se você tiver multitarefas, ele vai perder desempenho. Ele vai fazer metade da tarefa rápido, ou usar metade devagar. Pega mais baixo. Só se você pegar aplicações que rodam só no Core 0, que é o primeiro núcleo, que aí ele vai rodar legal, mas não tem motivo para você não fazer nos dois. Então, esse processador aqui, ele é 3.2, eu vou tentar colocar ele 4.2. Então, 100 de base, 1.2 volts de tensão, liberei a potência corrente e alterei o multiplicador do operador. Dependendo do que você alterar, na hora ele já vai atualizar aqui, ó, a frequência para você. Só que aqui, eu vou fazer o seguinte, vou reiniciar a máquina para ter certeza que ele vai aplicar minhas configurações. Se você ver ali embaixo que alterou, subiu a frequência, você não precisa reiniciar. Mas é melhor você reiniciar a máquina. Se você está fazendo over na memória, com um pente só você consegue subir mais. Então, você sobe mais. Porque nem um pente. Sempre quando vai trabalhar junto, dois, três ou quatro, quanto mais pentes é mais difícil você manter. Você quer subir mais, a velocidade é mais difícil. No over, se eu estiver trabalhando no channel, ele daria mais pontos. Daria mais pontos. Porque aqui a gente não está fazendo over na memória, só no processador. Se eu tivesse fazendo over na memória, aí dois pentes podiam me atrapalhar. Então aqui ele vai aplicar a minha frequência, ó, já estou com 4.2. Ou seja, era 3.2 e subi para 4.2. Então a gente vem aqui de novo. Vem normalmente, né? E aqui a gente pode acompanhar a temperatura, agora vai ficar um pouco mais quente. No outro teste ele rodou a 56, 57 graus em estoque. Agora ele vai um pouco mais de 60. Se ele travar o processo, quer dizer que ele não ficou estável. Então ele precisa de um pouquinho mais de tensão. Então você sobe mais um pouquinho. Tá 1.20? Coloca 1.22, 1.25. Tensão é a voltagem, ou seja, é a quantidade de energia. Porque a fonte, o padrão dela é 3.3, 12 volts, e ele tem um circuitinho para dar atenção. Não, é porque o que acontece? Se você tem uma fonte que não tem qualidade, ela vai ter muito ripple. Então você colocou 1.2, mas ele está variando aqui. Aí ele arreia a fonte, então ele... Mas, se você fazer um over num processador na memória, você não precisa ter uma fonte. Você precisa ter uma VGA, ou fazer over na VGA, você tem que ter uma fonte. Se não tiver uma fonte boa, não adianta. É, Platinum, 750 ou 850 volts. Mas ele é. Ultimamente, só as 1.200, 1.500 watts tinha prática. Agora vai lançar essa, que é a nova tendência.
Porque você pode usar o quê? Uma VGA token para qualquer sistema. Então você vai ter. Ah, é 1.200, 1.500. É só para quem tem mais de duas VGAs. Amanhã a gente vai fazer uma apresentação desse lado. Aí vai ser o projeto. Só estamos esperando esperar. Isso aí vai subir bastante. Mas não é uma coisa prática, né? Para você fazer em casa, o ideal mesmo é ter um ar, comprar um water cooler nas suas aplicações. Sim, os que não tem K ou X vai ser bloqueados. Então, você não consegue. Por exemplo, você quer a quarta geração. Se tem o 4570K, ele é 4670K, ele é desbloqueado. O 4670K sem o K, ele não é desbloqueado. Então, eu não consigo mudar o multiplicador do Office agora para 42. Eu só consigo mudar de 100 para 105 no máximo. Então, é um overhead de 5%. Agora, na nova geração, que é a sexta geração, eu posso usar qualquer processador. Porque tem as BIOS beta, ainda não são oficiais, mas você consegue pegar um i5 fraquinho e rodar em 4.5, 5 GHz. Não, o que aconteceu é que ele estava dando uma compartilhada em algumas instruções. Aí ele acusava um travamento. Mas no próximo, na próxima revisão já vai estar consertado isso. É. Mas são aplicações específicas. Mas pode ver, deu 220 e poucos na outra, agora deu 274. Então deu mais de 20% de desempenho. Você está aqui? Bicho, eu tô preso lá pro outro lado, tem como deixar esse lado aqui em cima? Ah, deixa ali, eu tô numa apresentação agora, pode deixar aqui. Então, eu tive um ganho de mais de 20%. Então, usando o cooler box mesmo, a temperatura, 71 graus, uma temperatura boa ainda. Até 80 graus eu posso trabalhar tranquilamente, não vai danificar meu processador. Então, se eu quiser, eu posso aumentar mais. Com esse cooler mesmo. Uma ferramenta que eu tenho nesse programa é esse botãozinho com o Fire Online. Se eu clicar aqui, eu posso tirar meu resultado, eu posso comparar com outras pessoas que têm o mesmo processador, mesma placa-mãe, e eu posso também participar de competições da Liga Mundial. Vai ter aqui. Se a gente criar aqui um compare. Ele vai abrir aqui o site da liga. Então eu vou ter três opções. Share, se eu quiser compartilhar o resultado com ninguém. E tem o Analyze. O Analyze, ele vai mostrar todo mundo que tem o mesmo processador que eu, ou que tem a mesma placa-mãe que eu. Todo mundo. Os resultados de todo mundo. Então, ó. Eu tenho um resultado aqui, ó. Tem um monte de. Tem algumas pessoas que estão um pouquinho melhor. Com o Cooler Box, eu ainda posso subir mais. Então, você já tem uma referência, um padrão, baseado nas outras pessoas que participam da liga. Eu posso comparar pelo modelo da placa-mãe específico, ou posso comparar com todo mundo da geração Rasha. Esse resultado maior aqui, esses dois aqui, são com nitrogênio, né? Até aqui está no water cooler. Aqui já é 4.6. Ah, é porque aqui eu mudei. Mas aqui já é com water cooler. Agora se eu vir aqui, ó. Eu posso ver com todas as placas-mães. Então eu tenho várias comparativas. Eu posso também clicar no mesmo link e participar das competições.
Ou seja, eu venho com o pitch. Se você não tem cadastro, vai aparecer uma telinha para você fazer o cadastro. Que aí, todos os resultados que você fizer, fica armazenado lá. E a liga já tem 10 anos, então tem resultados de 10 anos atrás. Depois que você se registrou, vai aparecer essa telinha. O resultado que você atingiu, você coloca o tipo do cooler que você usou. Aqui, como a gente está fazendo só over do processador, eu não preciso preencher o resto. Mas se eu quiser, eu posso preencher o tipo de placa de vídeo, o tipo de memória que eu estou usando, a fonte que eu estou usando. Posso preencher todos esses parâmetros. Feito isso, clico que aceito as regras e mando o resultado. A partir desse momento, o resultado já está na sua conta. Se eu clicar aqui em Participate, eu vou participar desse World Tour, que é a competição que vai ter aqui na sexta-feira. Os melhores colocados da qualificatória vão vir sexta-feira aqui, participar de mais um campeonato, e entre os melhores vai ter prêmios como placa-mãe, fontes e SSDs. Então é legal, se você quer participar, vem participar. Quem viu o competition, e a gente pode ver todo mundo que está participando. Então, os melhores colocados vão ser chamados para sexta-feira participar da competição. No site da Liga também, você pode enviar os resultados manualmente. Tá? Aqui são os top resultados de hoje, todo mundo que postou hoje. Porque na Liga tem vários benchmarks de processador, de placa de vídeo, de memória. Então, eu posso escolher mandar manualmente. Cada um desses aqui é um benchmark diferente que eu posso estar enviando. A liga é dividida em mundial, o ranking da sua categoria e o ranking nacional. Então você pode criar um time também ou participar de um time. Então dá para fazer bastante competições desse tipo também. Basicamente é isso. Agora vamos supor. Estou achando que está pouco ainda, vou tentar. Então eu posso tentar novamente, posso colocar aqui, ó. Vou colocar aqui, ó, 1.25 agora. Então, 44. Vai ser 4.4 GHz. Agora eu não sei se vai passar. Eu vou... Com 1.20 eu tenho certeza que não ia passar. É, então eu aumentei para 1.25. Aí agora eu vou fazer o quê? Vou reiniciar a máquina para garantir que é melhor. Você sempre reiniciar a máquina. Ele vai iniciar com 4.4. Aí eu vou ver se ele vai passar. 4.4 eu ainda não testei aqui. Ele pode, no meio do teste, ele pode travar. Se ele travar ou reiniciar, na próxima vez que eu vou rodar, eu vou ter que colocar mais tensão. Mas eu sempre tenho que ficar de olho na temperatura, não deixar passar de 80. É. Você pode chegar até 100, mas o recomendado é 80. Agora eu vou rodar. Se ele chegar em 80, ele não, você pode deixar continuar. Quando a placa-mãe, ela tem a opção de desarmar 90 graus, 90 graus, 100 graus. Depende da placa-mãe. Ela volta. Se ela travar, ela volta. Amanhã pode de novo, né? Se tiver horário, pode. Ah, se tiver horário. É. Pode. Você conseguiu quanto? 4.40 e pouco. Conseguiu quantos pontos? Os pontos 269, né? Tá entre os 10 primeiros? Não, eu não olhei a posição. Ah, deve estar, eu acho. Eu vou olhar agora pro computador aí. Tá. Eu acho que pode. Faz a inscrição pra amanhã, então. Ah, por enquanto tá passando. O que acontece é que às vezes você sobe muito a tensão e ele começa a dar trote aqui, ó. Se subiu demais o multiplicador,
e ele não tem tensão suficiente, ele começa a falhar. Ou ele começa a esquentar demais, ele começa a dar throttle aqui. Aí a barrinha começa a ficar amarela aqui. Quer dizer que você está perdendo desempenho. Em vez de você ficar mais rápido, você está perdendo, porque ele não está 100% na velocidade máxima dele, na frequência máxima. Alguém tem mais alguma dúvida? Ah, depois vocês vão pegar, cada um vai pegar uma máquina ali, vai ter meia horinha para brincar, postar os resultados. Pode ver que a temperatura, mesmo aumentando a tensão, a temperatura está 36, no máximo 36. Pegou? Aí eu quanto você conseguiu? Tá bom, hein? Parabéns, parabéns. Tá bom. Hã? Geralmente demoram 5 minutos esse daqui. Se você está rodando mais rápido ou está rodando com mais núcleos, ele faz o teste mais rápido. Mas aí quando ele chegou. Mas aqui também, geralmente, menos 5 minutos. Ele começou aqui, ó. Ele tá. Eu posso mudar a base aqui também, se eu quiser. Aparecer cada um minuto, 2, 5, 10. Ó, 2,82. Cheguei a 77 graus. Eu ainda poderia subir um pouquinho mais. Aí, se eu quiser subir e ter esse resultado, vou lá de novo. Mudei meu cooler para ar. Aceito as regras e participo. E aí a gente pode ver o que todo mundo tem 44 participando da liga. Então você pode acompanhar em tempo real. A pessoa conseguiu uma história melhor. É, durante o tempo que você estiver ali, pode mudar quantas vezes quiser. O maior resultado fica. Vamos partir para lá então. Cada um pega uma máquina aí. O pessoal vai começar o workshop. And this is it, guys, for the amateur workshop for here at the AJWBOT World Tour 2016, and that was in Portuguese. We will be back in 30 minutes for the workshop in English. Stay tuned, because we might be actually starting even before 30 minutes. So stick around, and we will the same training, but that time we will do it in English. So stay there and let us know what you think about that. Essa fonte aí é...